vai fazer um duplo agora. Agora você tem que contar comigo, beleza? Como é que faz? Oi. Você é dois pedaços aí, hein? É boca quente, né? Essa é boca quente. É. Isso é o que? Álcool? Boa! Me disseram que o bolo de pinhacó é forte. Não foi a terceira tentativa. Boa noite! Boa noite! Agora eu acredito. Vou pedir dois favores a vocês. Primeiro, vocês são o nosso público. Não saiam durante a apresentação, por favor, tá? Segundo pedido. Eu disse dois ou disse três? Dois. Vai ser três agora. Segundo pedido. Não passem nessa arena que a gente montou aqui, tá certo? Não passem e não fiquem circulando. Terceiro pedido. Cheguem mais perto, a gente não morre, tá? E a gente também não vai soltar mais fogo, não. Então essa galera pode chegar mais perto. Essa galera aqui, ó, que tá atrás da gente, por favor, vem pra cá. Pode ser? Galera, junta mais aqui. Capitão! Vem! Capitão, vem aqui! Vem aqui, capitão! Fala, Soares! Olha o que eu vejo, capitão! O que, Soares? Uma galinha e um percevejo! Uma galinha! Um percevejo! Uma garrafinha dessa que deixou bêbado. Trouxa! Tô aqui. Vamos! Vamos vasculhar a área. Eu vim em paz. Como pode eu falar com vocês? Calma, calma, pode falar. Normal. Eu falar com vocês? Normal. Normal. Quem são vocês? Somos o povo da terra do mundo. Tá todo mundo igual. A terra do do Monte Gogo! Do Monte Gogo! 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 É! E o que foi que aconteceu aqui? Alguém morreu com nós. Morreu? Morreu? Quem são vocês? Nós somos o povo da terra de Vera Cruz, que tem o Monte Gogo! Vera Cruz? Vera Cruz! Vera Cruz? Vera Cruz! Vera Cruz! Eu sempre quis conhecer vocês, gente! Vocês estão assumindo o meu sonho, rapaz! Oi, Vera Cruz! Soares! Isso aqui é Vera Cruz, ó! Nem é Vera, nem é Cruz! Vera Cruz, isso aqui, ó! Peraí, isso aqui é Vera Cruz? Sim. Tem um monte aí, peraí. É. Explica melhor esse negócio aí. Aí só me pode explicar o José. José? Quem é José? Quem é José? Esse daí é José. Quem? José? José, viemos do bairro. José é bonitinho, ó. É bonitão, hein? Thank you.
O homem no monte o quê? Gólgota. O homem no monte Gólgota subiu isso. É muita conversa de mito, sem nenhuma fundação, é tudo mentira. Capitão, precisou para retornarmos, a gente já passou do tempo aqui, vamos embora. Calma, senhora Sá. Explique melhor. É verdade, ele era um pirata em amor. Pirata em amor? Pirata em amor. Pirata. Pirata em amor. Pirata em amor. Como era o nome desse pirata em amor? Ele não pode falar. Não pode falar o nome do pirata? Capitão, já preparei a tripulação para retornar. Você vem comigo? Suárez, você vem comigo? Não, eu vou ficar aqui. Tem mais terra para ser descoberta. É. Capitão, você vai vir comigo? Desculpa, senhora Sá, mas aqui ainda há muita terra para ser descoberta. Não há atitude cegamente acionada. Só o que eu digo a você. Vocês vão se arrepender de ficar aqui. Não há luz mais profunda que dentro de um tesouro. O maior de todos os tesouros, seja descobertas por piratas, às vezes pirados, às vezes perdidos. Mas a luz que se encontra lá no monte, essa é a luz do pirata em amor. Pirata em amor, pirata em amor, pirata em amor, pirata em amor. Pirata em amor, pirata em amor, pirata em A galera que trabalha na produção. Isso aqui acontece porque tem gente trabalhando por trás também. Nosso outro amigo, também surdo. Nosso amigo surdo, Gerson. Todo mundo de novo aqui, ó. Nosso motorista, produtor, faz tudo, cara. Luiz, salva de palmas.